Graça e paz, meus irmãos. Pastor Eric estava fazendo esta menção sobre a questão da alguém para ajudar no suporte das câmeras. Só para os irmãos terem uma informação, em 20 dias nós tivemos quase 600 mil minutos assistidos. Pessoas que estão ligadas, nós temos 54 países hoje que recebem, estão sendo, de alguma maneira, tocados com a mensagem. Então, tem algumas pessoas que dizem, eu não sei fazer muita coisa. Pois é, aprenda a segurar uma câmera, ajudar, porque esse é um trabalho que é muito importante. Hoje nós fomos, depois da reunião, fazer uma visita. Uma visita, na verdade, uma pessoa que comprou um apartamento, está mudando e queria um momento de consagração no seu apartamento. Tinha uma vista muito bonita do seu apartamento e eu disse para ela que privilégio você tem de interceder pelas pessoas que passam por aqui. A intercessão, ela não tem visibilidade, mas ela tem o Deus que vê o coração. E aí, nessa posição, é que tem muita gente movendo o mundo no anonimato. Não é tanto que aparece, é o Deus que é proclamado. E esse Deus proclamado faz a diferença. Nós temos aqui um pedido de oração para Vânia, ou por Vânia de Oliveira. A Vânia é esposa do missionário Jairo, que está na África. Ela está com problemas de coração. Eles estão enfrentando muitas lutas na sua trajetória como missionário. E chegou agora pedindo que orasse por ela e também pedindo uma oração pela Gláucia, que vai fazer uma cirurgia amanhã. Vamos orar. Pai querido, o que é bom para nós sabermos que Tu és o Deus de perto e de longe. Tu ouves a oração aqui ou na África. Para Ti não há impedimentos. E nós rogamos pela Vânia, pelo Jairo, pelo seu filho, na sua missão de proclamar o Teu Evangelho. Também peço-te em nome de Jesus pela Gláucia, por essa cirurgia que ela vai fazer. E o Senhor dê a ela uma experiência profunda contigo, para a glória do teu próprio nome. Por Cristo Jesus. Amém. Daniel, capítulo 9. O livro de Daniel é um livro apocalíptico. Apocalipse significa revelação. Revelação é o conhecimento dado por Deus. Este livro é um primor da revelação da história. Ele fala do que vai acontecer. Ele é um livro que trata da onisciência de Deus. Deus não tem surpresas na sua vida, na sua manifestação. Tudo o que
vai acontecer, ele já sabia. Não há um acontecimento que Deus não saiba. Existe uma teologia atual que tenta dizer que Deus não sabe tudo. Mas, se ele não sabe tudo, ele também não é Deus. E esse capítulo é um dos capítulos de profecia. O livro de Daniel tem 12 capítulos, 6 são históricos, fala de história, de acontecimentos que aconteceram na história. Ele começa no ano 605 a.C. e cobre a história até a segunda vinda de Cristo. Então a extensão dele é de 605 a.C. com a queda de Jerusalém, com a tomada de Jerusalém, pela primeira vez por Nabucodonosor, e vai percorrer o nascimento de Cristo, chega a formação da igreja e vai até a segunda vinda de Cristo. Então, é um livro extremamente rico. E este capítulo, precisamente, é um capítulo que dá a filosofia da história de uma maneira muito precisa. E nós vamos começar aqui, é caminhar por ele. Ele fala da questão do povo de Israel. Se você perguntar assim, o que, que tem a ver os episódios de Paris da semana passada com tudo isso? Tudo tem a ver. É a história se cumprindo dentro do processo da revelação que Deus vai mostrar que vai acontecer. Certamente este livro nós vamos precisar fazer correlações com Deuteronômio, com Jeremias, com Isaías, porque ele está tudo bem traçado, é um tricô de revelação de Deus. E nós vamos então dar uma visão geral, assim, do capítulo, vamos fazer uma leitura, e depois a gente vai andar aqui algum tempo, não sei quanto. Pode ser, eu já disse isto lá atrás, que na exposição do livro de Daniel o Senhor pode voltar. A gente não cabe o livro. Porque a eminência da vinda do Senhor é hoje. Não é amanhã. Eu estou esperando ele hoje. Estou esperando ele amanhã. Aliás, amanhã não existe. Precisamos de duas mulheres para ajudar no berçário hoje. É hoje. Já tem uma ali. E tem mais outra aqui? Tem mais outra aqui. Hoje. Muito obrigado, queridas. Então, nunca pense você em amanhã, porque amanhã não existe. Amanhã é uma expectativa. Ontem já passou. Ontem é história passada. Amanhã é uma expectativa. Tiago, possivelmente o irmão do Senhor, que escreveu o livro de Tiago, a carta, ele diz assim: você não diga, hoje ou amanhã irei a tal lugar e farei isto ou aquilo. Porque o que é a vossa vida? É um vapor que aparece por um pouco e depois se dissipa. Antes você deve dizer, se o Senhor quiser e se eu estiver vivo, faremos isto ou aquilo. Se o Senhor quiser.
Isso trata da soberania de Deus. Eu faço planos, mas os meus planos estão entregues nas mãos dele, porque eu não sei o que vai acontecer. Então, este livro, ele vai fazer uma explanação de todo o processo dos acontecimentos. Esse capítulo dá uma visão bem geral. E nós vamos então ver que não tem nada fora do controle de Deus no meio dessa conspiração dos reis da terra contra o ungido. Nós já pedimos aqui a vocês, alguns irmãos têm lido e têm me comentado, capítulo 2 dos Salmos, esse Salmo 2, ele faz uma exposição de uma conspiração dos goim, dos gentios, contra o ungido do Senhor, o Cristo, o Messias. Esta conspiração existe e ninguém discute sobre ela. Agora, nós vamos dar uma lida aí. Se eu precisar, separe, separa. A gente vai lendo devagar. Não precisa afobar-se. Porque se der tempo para a gente chegar lá, a gente chega. Se o Senhor voltar, a gente vai com Ele. E é importante que se diga, para ir com Ele, é preciso nascer de novo. Nascer de novo não significa ser batizado em águas. Nascer de novo não significa levantar a mão e fazer uma decisão ao lado de Cristo. Isso não existe. Nascer de novo é uma obra divina realizada pelo Espírito Santo por meio da morte e ressurreição de Jesus Cristo, em que Ele nos inclui no corpo de Jesus e nos faz parceiros da sua morte e da sua ressurreição. Eu não quero uma religião. Esta semana agora, se o Senhor permite, dentro do projeto dele, nós estaremos indo ao Uruguai para um encontro com pastores. E o projeto é este. Para onde você está olhando? Você está olhando para o seu umbigo? Você está olhando para o crescimento da igreja? Ou você está olhando para o Senhor? O que vai definir a nossa vida cristã é o nosso olhar. Para quem nós estamos olhando? Pastor Júlio hoje trouxe uma mensagem muito especial pela manhã. Quem não viu, perdeu, mas tem jeito de ouvir outra vez, porque pode ver pela internet. Muito preciosa. Onde está o alvo da sua vida? Então, vamos lá devagarzinho e vamos ler. No primeiro ano de Dario, filho de Assuero, da linhagem dos Medos, o qual foi constituído rei sobre o reino dos Caldeus. Vamos parar. Só para a gente ver. Isto aqui é o ano 539 antes de Cristo. O rei Dario, ele é o filho de Assuero. Agora, quem é este Assuero? Talvez este nome Assuero, que aparece lá na rainha Esther, seja um título, assim como Faraó é um título. Faraó não é nome, é um título. Assim como Agag é um título. Seria uma espécie de hierarquia grande. Assuero possivelmente seja Xerxes I, grande imperador
Medo-Persa. Então, ele era um filho de Assuero, da linhagem dos Medos. Ele não era da linhagem dos Persas. E aí a gente tem que verificar. Bíblia tem uma ligação profunda. Por que que hoje tem essa questão lá no povo de Israel, que tem Irã, Iraque, Medo-Persa? Ali a gente não sabe, muitas vezes, a Síria, trazendo para cá. Isso é uma guerra velha de poder. Então, isso aqui, ele era um rei do reino dos caldeus, que eram fazedores de barro. Muito bem. No primeiro ano do seu reinado, eu, Daniel, entendi pelos livros que o número de anos de que falara o Senhor ao profeta Jeremias, que haviam de durar as assolações de Jerusalém, era de 70 anos. Voltei o rosto ao Senhor, Deus, para o buscar com oração e súplicas, com jejum, pano de saco e cinza. Só para a gente dar um outro pano de fundo. Quando Daniel entendeu que os anos de que o povo ia ficar na Babilônia eram 70 anos, ele começou a orar. Ele começou a orar. Ele buscou a face do Senhor. Ele compreendeu pelos livros. Que livros são estes? A Torá, os profetas. E ele cita aqui o profeta Jeremias, que havia dito que por causa da desobediência do povo, eles iam ficar 70 anos cativos na Babilônia. Quando completasse os 70 anos, o Senhor ia libertá-lo. Quando ele começou a perceber isto nos livros, ele começou a buscar o rosto do Senhor. E ele buscou de uma maneira de quebrantamento, com oração, com súplicas, com jejum, pano de saco e cinza. Isto aqui é sinal de humilhação. Oração é uma coisa, súplica é outra coisa. Você pode ter oração sem súplica, e pode ter súplica sem oração? Não. Porque elas estão juntas, mas... E depois jejum vem grudado na oração. Jejum não é uma arma para convencer Deus. Jejum é porque você ora tão intensamente que, por ficar orando muito tempo na presença de Deus, acaba jejuando. Quando nós chegarmos no capítulo 10 de Daniel, nós vamos ver que Daniel começou a orar. E ele orou 21 dias sem comer, porque a oração dele era tão intensa, e o seu propósito de buscar a face do Senhor era tão rico, que ele ficou jejuando 21 dias. Não é que ele foi jejuar, ele foi orar. E quando você ora tão intensamente, tão profundamente, o interesse é um interesse tão rico, você vai ficar na presença de Deus por mais tempo, e mais tempo, e mais tempo, e aí acaba jejuando. Não ponha jejum como queda de braço com Deus, porque ele não entra nessa. Isso aí é coisa do humanismo. Muito bem, verso 4. Orei ao Senhor, meu Deus, confessei e disse:
Ah, Senhor, Deus grande e temível, que guarda a aliança e a misericórdia para com os que te amam e guardam teus mandamentos. Temos pecado e cometido iniquidades, procedemos perversamente e fomos rebeldes, apartando-nos dos teus mandamentos e dos teus juízos. E não demos ouvidos aos teus servos, os profetas, que em teu nome falaram aos nossos reis, nossos príncipes e nossos pais, como também a todo o povo da terra. Vamos parar um pouquinho. Veja que oração mais preciosa. Orou a Javé, o meu Deus. Verso 4. Confessei e disse: Adonai, Deus grande e temível, tu que guardas a tua aliança. Deus faz uma aliança, ele cumpre a aliança. Se nós formos infiéis, ele permanece fiel. Deus não muda. Para com os que te amam e guardam os teus mandamentos. Agora preste atenção que ele disse, ele não disse pequei. Ele falou meu Deus, mas ele disse temos pecado e cometido iniquidades. Ele não ora por si, ele ora pelo povo e ele ora como um representante do povo. É uma oração solidária. Ele não confessa o seu pecado, ele confessa o pecado do povo. Ele está aqui numa posição vicária, uma posição de Cristo, como Cristo, que assume o pecado dos pecadores. E ele assume a confissão do povo. Ele ora de modo coletivo. Temos pecado. Eu sou parte desse povo. Quando um membro da igreja peca, a igreja peca. Quando um membro do corpo sofre, o corpo sofre. Quando um membro do corpo está doente, está com dor, o corpo todo sente. Quando uma pessoa na igreja está padecendo, o corpo padece. E a confissão tem que ser coletiva. A fofoca não faz parte do povo de Deus. Faz parte da mistura. A mistura é aquela turma que entra no povo de Deus, mas não é do povo de Deus. Essa turma, ela aparece a primeira vez em Israel, no casamento, na saída do povo de Israel do Egito, que vieram com o povo um populacho, uma mistura. Esse populacho era cruzamento entre judeu e egípcio. Eu sou judeu, coabito com uma egípcia e tenho um filho. Esse filho nem é judeu e nem é egípcio, ele é mistura. E essa mistura veio junto com o povo de Deus e foi o responsável pela murmuração e pela fofoca no meio do povo de Israel no deserto. Quem é do povo de Deus ama o povo de Deus, mesmo sabendo que o povo de Deus tem defeito. Mas ao invés de expor o povo de Deus à vergonha, ele cobre o povo de Deus
com a misericórdia e com o perdão. Vocês se lembram que quando Noé saiu da arca e Noé viu o arraso que aconteceu na terra, ele plantou uma videira e depois ele fez um vinho e ele tomou o primeiro pileque homérico da história pós-diluviana, porque não há nenhum indício de que houvesse pileque no tempo do tempo do para trás, antediluviano. E Noé, bêbado, se desvestiu, ficou nu. E muitos estudiosos entram para um ponto que eu concordo com eles, não tenho por que não concordar, que o que Cão fez não foi simplesmente expor a nudez do pai, mas ele abusou do pai. Ele violentou o pai. E ele expôs a vergonha o seu pai. Mas Jafé e Sem não ousaram virar-se para trás para vê-lo, mas com uma capa vieram e cobriram a vergonha do seu pai. Que é isto que o povo de Deus faz. Não é expor, não é vilipendiar, não é colocar para vergonha, é dizer: eu assumo a sua dor e eu estou disposto a cuidar de você. Porque isso é ideia de corpo. É isso que Daniel faz. Ele diz: foram meus pais, foram meus avós, foi muita gente, mas ele não ficou em cima do muro dizendo: eu não tenho nada a ver com isso. Ele disse: o pecado deles é meu, a iniquidade deles é minha. Eu estou aqui rogando ao Senhor que perdoe o pecado deste povo. Isto chama-se solidariedade. Se a sua vitória é minha, a sua derrota também é minha. Nós paramos no versículo 6, não foi? A ti, ó Senhor, pertence a justiça, mas a nós o corar de vergonha, como hoje se vê. Aos homens de Judá, os moradores de Jerusalém, todo Israel, quer os de perto, quer os de longe, em todas as terras por onde os tem lançado, por causa das suas transgressões que cometeram contra ti. Oh, por favor, meus irmãos, este texto aqui tem uma coisa fantástica. Olha o que ele está dizendo: a ti, ó Senhor, pertence a justiça. Justiça não é nossa, porque a nossa é uma justiça falida, é uma justiça retributiva. A ti, Senhor, pertence a justiça, mas a nós pertence o corar de vergonha. Como hoje se vê, os homens de Judá e os moradores de Jerusalém e todo Israel. Pera, por que Israel está aqui? Isto aqui é 539 antes de Cristo. O povo de Israel tinha desaparecido no ano 722 antes de Cristo. Cerca de 200 anos, quase 200 anos, que as 10 tribos de Israel tinham sumido. Senaqueribe, rei dos assírios, tinha destruído Samaria, espalhado o povo de Israel, não tinha mais Israel,
Não existia mais Israel, mas para Daniel existia. E nós vamos verificar que Deus não esqueceu dessas 10 tribos que se espalharam pela Turquia, pelos curdos, pela Etiópia, pela Itália, pela Espanha, pelo Portugal, pela Alemanha, pela França, por Grã-Bretanha, pela Rússia, pela Polônia e pelo Brasil. Deus não se esqueceu desse povo. Os degredados portugueses que vieram, por exemplo, com Martim Afonso de Souza, grande parte deles, Nogueiras, Pereiras, Oliveiras e etc e tal, eram judeus. O crime deles não era petrolão. O crime deles não foi mensalão. O crime deles era ser judeu. E isso está no capítulo 28, que nós vamos, eu disse, a gente vai lá do livro de Daniel, de Deuteronômio, para podermos ver o que aconteceu com esse povo. Mas Deus ama esse povo. Por que Deus ama esse povo? Ele diz que ele não ama esse povo por ser maior, por ser melhor, mas ele ama porque ele resolveu amar. Porque amor é isso, meu irmão. Se você ama o indivíduo pelas suas qualidades, esse amor é uma espécie de correspondência. Mas quando você ama o que não é amável, aí o negócio é mais bonito. Às vezes eu faço umas caretas para minha mulher, me entorto todo, me deformo. Eu disse, você casaria comigo se eu fosse assim? Aí ela disse, eu não. Aí eu digo, então você não casou comigo, você casou com a minha beleza. Mas quando Deus colocou o binóculo dele em nós, ele não colocou porque nós fôssemos bons. Eu quero deixar eu disse que a gente vai andar devagar. Vamos chegar lá no livro de 1 Coríntios. 1 Coríntios, capítulo 1, versículo 26. Vamos ver se é no 26. Se não for, a gente acha ele. É isso mesmo. Irmãos, reparai, pois, na vossa vocação, visto que não foram chamados muitos sábios segundo a carne, nem muitos poderosos, nem muitos de nobre nascimento. Para aí um pouquinho. Irmãos, irmãos queridos, reparai, prestai atenção na vossa vocação, no vosso chamamento. Visto que não foram chamados muitos sábios, segundo a carne, nem muitos poderosos, nem muitos de nobre nascimento. Ok? Vamos ver agora o verso 27. Pelo contrário,
Deus escolheu as coisas loucas do mundo para envergonhar os sábios, e escolheu as coisas fracas do mundo para envergonhar as fortes. Deus escolheu o quê? Você é um escolhido de Deus? Então, olha bem quem é você. Preste bem atenção. Se você é um escolhido de Deus, entenda bem que Deus não escolheu as coisas sábias. Irmãos, reparai, pois, na vossa vocação, segundo a carne, nem muito poderosa. Volta, vai agora. Pelo contrário. Porque amor, que é amor, ele vai buscar aquilo que ninguém quer. Você já imaginou um traste? Nós sempre queremos o belo. Desde o pecado, vendo a mulher que a árvore era agradável aos olhos, boa para se comer e desejável para dar entendimento, tomou e comeu. Ló, quando viu as campinas de Moabe, ele ficou, os olhos se encheram, é lindo. Eu quero ver o cara, ou não, a cara, a mulher, que olha para um mendigo feridento e diz assim: eu quero casar com ele. É esse cara aí que meu coração bateu. Porque o nosso amor é estorgue, filéu, eros. O nosso amor não é ágape. Por isso que Deus faz isso. Agora vamos mais um tiquinho. E Deus escolheu as coisas humildes do mundo, e as desprezadas, e aquelas que não são, para reduzir a nada as que são. Então, você é escolhido de Deus? Sou. Então você é uma dessas coisas aí. Coisas humildes do mundo, desprezadas, e aquelas que não são, para reduzir a nada as que são. Versículo seguinte. A fim de que ninguém se vanglorie na presença de Deus. Por que que ele fez isso? Para que ninguém se vanglorie. Se Deus me escolheu, é porque eu tenho uma dessas características aí. Na seleção de Dunga, ele presume escolher os melhores. Mas nós que entendemos de futebol sabemos que ele não está escolhendo os melhores. A gente vai querer colocar outros lá no lugar. E cada técnico é assim. Mas Deus não faz isso. Ele diz assim: eu quero o pior. Porque o pior vai ser fruto do meu amor por ele. Isso tira da gente qualquer vaidade disso. Por que que Deus escolheu você? Porque eu sou o pior. Ok? Então vamos voltar para o texto lá. Isso é tudo só para dizer o seguinte: o povo judeu foi escolhido por Deus não porque fosse bom, mas porque Deus o amou. É o amor a motivação de Deus, não o mérito, não os valores. Eu estava pregando uma vez aí numa outra cidade, e tinha uma moça muito feia. Mas muito feia e muito desajeitada. E nós estávamos comentando sobre essa escolha de Deus e ela ficou tão feliz. Ela me disse assim: pastor, eu hoje saio daqui alegre porque eu descobri por que Deus me ama. Mas foi tão engraçadinha ela. Saiu com aquela espontaneidade. Ela disse: ninguém quer, me quer, mas Deus me quer. Eu digo: minha filha, você encontrou aqui o centro da sua identidade.
porque o sujeito que encontra o centro da sua identidade na beleza, com o passar dos anos, ele vê a sua beleza murchar. Uma das frases que eu gosto é esta: a criança, quando é pequena, faz careta para o espelho, mas quando fica velho, o espelho se vinga. E vinga feio. Uma irmã nossa aqui que fez cirurgia de catarata, por agora, ela virou e disse assim: pastor, eu fiquei tão feliz, porque quando eu cheguei em casa, que eu via a televisão, eu olhei, a imagem estava tão clara, mas eu fiquei tão triste quando eu entrei no banheiro, que eu olhei, que eu vi as minhas rugas. Eu digo: Deus é tão sábio que quando ele põe rugas, ele faz o olho ficar meio... Aí você não precisa procurar o Dr. Mauro para melhorar a vista, não, senão você vai ficar decepcionado. Mas, queridos, o profeta está fazendo confissão. Confissão coletiva. Vamos para o versículo 8. Daniel 9:8. Ó Senhor, a nós pertence o coragem e vergonha, aos nossos reis, aos nossos príncipes e aos nossos pais, porque temos pecado contra ti. Ao Senhor nosso Deus pertence a misericórdia e o perdão, pois nos temos rebelado contra ele. E não obedecemos à voz do Senhor, nosso Deus, para andarmos nas suas leis, que nos deu por intermédio de seus servos, os profetas. Sim, todo Israel transgrediu a tua lei, desviando-se, não para obedecer à tua voz. Por isso, a maldição e as imprecações que estão escritas na lei de Moisés, servo de Deus, se derramaram sobre nós, porque temos pecado contra ti. O capítulo 28 de Deuteronômio, e hoje à noite, se você quiser, ele tem 67 versículos. Se você quiser, se você não quiser também, não tem problema. Mas você vai ver a bênção e a maldição. Se você obedecer, vem a bênção. Se você desobedecer, vem a maldição. Isto é no AP, no antigo pacto. O antigo pacto era assim: a obediência determinava a bênção. No novo pacto, a bênção determina a obediência. O antigo pacto, você tinha que ser fiel para Deus lhe abençoar. No novo pacto, Deus lhe abençoa para você ser fiel. Isso é uma mudança de paradigma. O antigo pacto, você tinha que trabalhar 6 dias para descansar no sétimo. O descanso era mérito pelo trabalho. Isso é o pacto da lei. E aqui nós estamos vigindo no pacto da lei. Daniel está orando sobre a luz do pacto da lei. No pacto da graça é diferente. O dia do descanso começa no primeiro dia da semana. Isso é uma mudança de paradigma. Eu começo descansando para depois trabalhar. O trabalho do novo pacto é fruto da graça de Deus e é por ações de graças. É prazer, não é dever. No pacto da graça, nós somos aposentados para depois trabalhar. No pacto da lei, você tem que trabalhar para ser aposentado. E isto é que faz a diferença entre religião e evangelho.
A religião lhe põe cobrança. O evangelho lhe dá o presente. E essa mistura, ela veio para dentro da igreja. Esses cruzamentos, que nós vamos ter que entender por que que isso acontece. O cruzamento de cavalo com jumento, deu burro. É um híbrido. E o cruzamento de mundo com o povo de Deus deu botei o selo na boca. Deu um bicho, uma medusa, com suas milhares de cabeças, querendo mudar o mundo, e sem perceber que só Deus tem justiça, e só Ele tem misericórdia, e que as duas coisas têm que caminhar juntos, justiça e misericórdia, porque se elas não andarem juntos, desequilibra tudo. Havia um juiz de direito na Itália que foi chamado pelo tribunal. O corregedor do tribunal resolveu fazer um levantamento, porque o juiz, contaram para o juiz que quem dava a sentença daquele juiz era um papagaio. E os desembargadores ficaram horrorizados, como um papagaio que consegue fazer com que o juiz julgue. E aí o juiz é chamado perante a corte lá, para quando chega lá: senhor juiz, é verdade que quem julga suas sentenças é um papagaio? E o juiz disse: sim, é verdade. O senhor está louco? Como pode um papagaio determinar a sua justiça, o seu julgamento? Ele disse: é muito simples. Todos os dias, quando eu me retiro de casa, que eu estou saindo, o meu papagaio me saúda. E ele diz: buongiorno, dottore, justiça e misericórdia. Justiça e misericórdia é o que eu pauto para julgar as minhas sentenças. E é o meu papagaio que me lembra disso todo dia. Ah, se nós tivéssemos um papagaio para fazer essa admoestação para nós. Mas Deus não precisa de papagaio, porque Ele é justo e misericordioso. Eu não quero outro lugar a não ser a mão de Deus. Quando Davi cometeu o seu maior pecado, qual foi o maior pecado de Davi? Contar o exército. Contar o exército. Você colocaria isto, Hélio, como um grande pecado? Davi era um rei, o rei de Israel. Ele considerou este o seu maior pecado. Para muita gente, o maior pecado de Davi foi o adultério com Betseba, que acabou gerando a morte de Urias e a mentira. E esse pecado não foi o mais grande. Desculpa o erro de português, mas é para agredir. O grande pecado de Davi foi contar o exército. Por que que foi o grande pecado? Porque ele chegou ao poder com 400 soldados esmulambentos. E Deus o colocou lá. E agora ele tinha um exército de 1.550.000 soldados. Ele queria dizer: eu sou o tal. Em vez de confiar no Senhor, confiava no seu exército. Confiava no homem. Você sabe qual é o versículo básico da Bíblia? Que está bem no meio da Bíblia? Tem 550, 500,
Divide 1189 por 2. Divide 1189 por 2. Vai dar trabalho para vocês. 500. Hein? 594 de um lado. 594 do lado e tem um capítulo bem no meio. Qual é o capítulo que está bem no meio da Bíblia? O Salmo 118. Qual é o versículo que está bem no meio da Bíblia? Leia lá. Vamos ver. Versículo 9. Melhor é buscar refúgio no Senhor do que confiar em príncipes. Veja o verso 8. Melhor é buscar refúgio no Senhor do que confiar no homem. É esse aí. Melhor é buscar refúgio no Senhor do que confiar em homens. Esse é o versículo bem no meio da Bíblia. E Davi estava querendo confiar nos homens, nos príncipes, no poder bélico. Esse é o maior pecado dele. Quando ele fez esse, cometeu esse pecado, o Senhor deu para ele uma sentença. Ele podia escolher três coisas. E ele entrou em pânico. E ele virou e disse para o Senhor: olha, eu prefiro cair nas tuas mãos do que cair nas mãos dos homens. Mesmo que a justiça de Deus seja muito dura, eu quero a justiça de Deus e não dos homens. Eu quero que Deus me julgue e não os homens, porque os homens não têm misericórdia e Deus tem. Então, eu quero dizer para você, a oração, vamos chegar no versículo, no último versículo, caminhar nesse versículo aqui, vamos voltar aqui. Temos pecado contra ti. Verso 12. Ele confirmou a sua palavra, que falou contra nós e contra os nossos juízes que nos julgavam, e fez vir sobre nós grande mal, porquanto nunca, debaixo de todo o céu, aconteceu o que se deu em Jerusalém. Como está escrito na lei de Moisés, todo este mal nos sobreveio. Apesar disso, não temos implorado o favor do Senhor, nosso Deus, para que nos convertemos das nossas iniquidades e nos aplicarmos à tua verdade. Por isso, o Senhor cuidou em trazer sobre nós o mal e o fez vir sobre nós. Pois justo é o Senhor, nosso Deus, em todas as suas obras que faz, pois não obedecemos a sua voz. Na verdade, ó Senhor, nosso Deus, que tiraste o teu povo da terra do Egito com mão poderosa e a ti mesmo adquiriste renome, como hoje se vê, temos pecado e procedido perversamente. Ó Senhor, segundo todas as tuas justiças, aparte-se a tua ira e o teu furor da tua cidade de Jerusalém, do teu santo monte, porquanto, por causa dos nossos pecados e por causa das iniquidades de nossos pais, se tornaram Jerusalém e o teu povo opróbio para todos os que estão em redor de nós. Eu acho aqui um pouquinho, a gente só rapidinho lembrar que ele não diminui o tamanho do pecado. Uma das coisas que normalmente a gente faz quando vai confessar o pecado é arranjar desculpas, é fazer como Adão, quando ele cometeu o pecado, ele transferiu parte dessa questão para a mulher. Ele disse para Deus assim: ó, eu estava bem aqui no jardim do Éden, o Senhor inventou essa mulher, e foi a mulher que o Senhor me deu que me botou na cabeça cair nessa história da serpente. Se o Senhor não tivesse inventado essa mulher, abotou a culpa toda em Deus. E é assim que as pessoas normalmente na confissão começam a dizer: ah, é porque eu fui criado assim, porque eu fui isso assim, aconteceu comigo isso. E começa a tentar desculpar-se.
O Daniel, não, ele abre o coração, ele diz, ó, nós pecamos, o que aconteceu com Jerusalém, que está toda arrasada, foi por nossa causa, nós nos desviamos do Senhor, nós nos desviamos de ouvir a tua voz, nós saímos da comunhão do Senhor, é consequência dos nossos atos. Estamos sofrendo por isso. Agora, como Deus é rico em misericórdia e perdoador, Ele está clamando por isto, está insistindo. Ele faz uma quase que uma reverberação sobre o assunto. E três vezes Ele diz, olha, o corá de vergonha é nosso, mas o perdoar é teu. Vamos terminar. Agora, pois, verso 17. Agora, pois, ó Deus nosso, ouve a oração do teu servo e as suas súplicas, e sobre o teu santuário assolado, faz resplandecer o rosto por amor do Senhor. Inclina, ó Deus meu, os ouvidos e ouve. Abre os olhos e olha para a nossa desolação e para a cidade que é chamada pelo teu nome. Porque não lançamos as nossas súplicas perante a tua face, fiados em nossas justiças, mas em tuas muitas misericórdias. Ó Senhor, ouve, ó Senhor, perdoa. Ó Senhor, atende-nos e age. Não te retardes por amor de ti mesmo, ó Deus meu. Porque a tua cidade e o teu povo são chamados pelo teu nome. Até aqui, queridos, veja bem que Daniel está orando, diz, não é fiado nas nossas justiças, não é pelos nossos méritos, mas pela tua misericórdia. Ouve, ó Senhor, perdoa, ouve, ó Senhor, atende-nos, age. Por causa de quê? Verso 19. Por amor de ti mesmo. Não é por amor a nós, é por amor a Ele. O Senhor resolveu colocar o seu nome em cima de Israel, o Senhor resolveu colocar o seu nome em cima da igreja, por amor de ti mesmo, Senhor. Perdoa-nos, livra-nos, Senhor, por amor a ti mesmo. Tem um hino muito bonito que nós cantamos, mas eu não concordo com ele na sua parte final. Porque esse hino vai dizer, tu és fiel, Senhor, fiel a mim. Deus não é fiel a mim, Ele é fiel a Ele. Ele é fiel a Ele mesmo. Ele é fiel à sua misericórdia. Ele é fiel à sua justiça. E a justiça e a misericórdia têm que andar juntas. Deus não vai apoiar o meu pecado, mas Ele vai me salvar do pecado pela sua graça e por sua misericórdia. Ele não vai me deixar atolado, ainda que eu sofra as consequências, Ele vai cuidar de mim. Ele vai cuidar de mim. Um dia, aqui neste gabinete, entra uma moça gritando. Ela já entrou aos gritos. E ela disse para mim, eu não aguento mais, eu não aguento mais. O que você não aguenta, minha filha? Eu não aguento essas vozes dentro de mim. Que vozes, minha filha? Essas vozes que gritam, assassina, assassina, assassina. Sim, minha filha, e que vozes são essas? As três crianças que eu matei. Bem, isto é crime. Isso é pecado. Mas nós precisamos agora conhecer quem é que pode libertar você disso. E por um tempo nós abrimos as escrituras. Ela havia feito 3 abortos. Esse talvez seja um dos maiores crimes que se faz hoje no mundo. E um dos maiores pecados, porque se mata um indefeso.
Mas, Glênio, isso você está falando aqui, isso não é politicamente correto. Nós estamos numa época em que as coisas politicamente corretas, você vai com a sua politicamente correta para lá. Nós pregamos Bíblia e pregamos um Deus que ama a gente. Eu vi minha filha dizer para mim, depois que nasceu o Felipe: pai, se eu fosse estuprada e tivesse um filho hoje, eu não o mataria, por tanto amor que essa criança me trouxe. Eu estou querendo dizer para você que tem um Deus que sabe como tratar com culpa, porque ele trata com Cristo. E Cristo não passa a mão em cima do nosso pecado, ele assume o nosso pecado, morre a nossa morte e nos dá a sua vida, para que nós não vivamos debaixo do zumbido, dos sons insuportáveis da culpa. Ele disse assim: essa culpa é minha, eu morro a sua morte e eu lhe dou a minha vida. O que você quer mais do que isso? Nós temos um Deus que ama pecador, não um pecado. Por isso que ele é justo e misericordioso. E trata com a sua graça para nos libertar. Esse é o evangelho da sublime graça de Deus. E você não precisa esconder-se debaixo de sete capas. Você pode ficar pelada diante de Deus, porque Deus te conhece desde a eternidade. E eu, essa frase para mim, ela é uma frase que eu a repito para mim mesmo. Todos os dias, não todos os dias, mas quase todos os dias: Glênio, Deus não está decepcionado com você, porque ele nunca teve ilusões a seu respeito. Deus não está decepcionado com você, Glênio, porque ele nunca, nunca teve ilusões a seu respeito. Aí eu concluo dizendo: Glênio, não há nada que você faça que aumente o amor de Deus para com você. E não há nada que você faça que diminua o amor de Deus para com você. Pois Deus ama você, Glênio, com amor eterno. E amor eterno nunca acaba. Eu faço isso de vez em quando. Não é todo dia, não, mas quase todo dia. Eu quero aprender como papagaio. Falar todo dia: Glênio, você precisa gozar dessa realidade. Você é um amado de Deus. Por amor a ti mesmo, e não por amor a mim. Por amor à tua graça que opera em mim. Por amor à graça de Deus que fez tudo por você e por mim. Ali na cruz, Cristo tem poder de nos libertar. Livraria PIB Londrina. A Livraria PIB Londrina procura selecionar cuidadosamente seus títulos e autores a fim de oferecer conteúdo alinhado com o Evangelho de Jesus Cristo. Bíblias, livros de teologia, filosofia, devocionais, literatura infantil, biografias, comentários bíblicos e muito mais. Dispomos também de um acervo de CDs e DVDs das quase 4 mil mensagens ministradas na Primeira Igreja Batista em Londrina. Visite a Livraria PIB Londrina e conheça ainda mais. Livraria PIB Londrina, de segunda a sexta, às 13h30 da tarde, às 6 horas. Endereço: Avenida Paraná 76A, próximo ao calçadão, no centro de Londrina. Ligue para 3372-8921 e acesse o site www.livrariapiblondrina.com.br.